Olá, a presidenta Dilma Rousseff esteve nesta sexta-feira no Ceará. Ela participou da entrega de moradias do programa Minha Casa Minha Vida, no município de Caucaia, e do lançamento da plataforma Dialoga Brasil em Fortaleza. Na capital cearense, a presidenta também se reuniu com empresários. Durante o encontro, ela assinou a ordem de serviço do lote 4 do trecho Missão Velha Pecém da Ferrovia Transnordestina. Vamos agora conhecer um pouco sobre a obra. A ferrovia transnordestina passa pelos estados do Piauí, Ceará e Pernambuco. A extensão total da ferrovia é de 1.753 quilômetros. A obra começou em 2006 e até julho deste ano, 52% estava executado. Segundo a concessionária Transnordestina Logística, responsável pela obra, quase 6 mil trabalhadores estão em campo. De acordo com o Ministério do Transporte, a Transnordestina vai possibilitar o escoamento de produtos do sertão nordestino pelos portos de Pecém, no Ceará, e de Suape, em Pernambuco. A previsão é que 30 milhões de toneladas por ano sejam transportadas pela ferrovia. Entre os produtos, soja e minério de ferro. Entre os benefícios gerados estão a redução dos custos de transporte de produtos agrícolas e minerais da região, o estímulo à criação de novos empreendimentos no Nordeste, como mineração, avicultura e fruticultura, o fortalecimento dos portos de Pecém e Suape e a dinamização da economia local. O ex-ministro da Integração Nacional, Ciro Gomes, diretor da Companhia Siderúrgica Nacional responsável pela Transnordestina, falou sobre o empreendimento. Sua equipe tem dado desdobramento prático à sua orientação e é para nós muito gratificante, na presença de todos os cearenses, dizer que nesse momento nós estamos com mais de 6 mil homens trabalhando, 2.014 equipamentos pesados e a obra evolui a uma razão superior a 1,5%. Ao mês, o que sinaliza, estamos já com 53% prontos, sinaliza para um período em que Vossa Excelência será capaz, prazo aos céus, de inaugurar essa tão importante via que vai servir de explosão para um potencial produtivo do Nordeste brasileiro, integrando-o ao mundo e ao Brasil. E a presidenta Dilma Rousseff também falou no encontro com os empresários. Vamos acompanhar. Nós vamos dar início a essa reunião empresarial assinando uma ordem de serviço para mais uma etapa da ferrovia transnordestina. Era isso que o senhor Ciro Gomes tinha de ter falado e não falou, então eu falo. É a construção de 51 quilômetros entre os municípios de Acopiara e Piquet Carneiro, aqui no Ceará. Nós consideramos que tem algumas obras no Brasil que, no caso do Nordeste, são estruturantes. Uma é a interligação de São Francisco e a segunda é a ferrovia transnordestina. No caso da ferrovia transnordestina, nós estamos fazendo um imenso esforço para que essa obra fique concluída nesse trecho que é muito importante entre Eliseu Martins, Salgueiro e Fortaleza Pecém. Eu acredito que essa obra, depois, ao ficar pronta também no trecho, que é Salgueiro-Suape, né, passando por várias cidades, ela vai ter uma característica excepcional. Primeiro porque, na verdade, ela abre fronteiras. E essas fronteiras são tanto fronteiras de grãos, de proteínas, de minérios, enfim, de todos os produtos que têm um componente importante não só para o mercado interno, mas também para o mercado externo. Nós queremos, com isso, reduzir os custos de transporte. Vocês sabem que ferrovia é um modal tipicamente destinado para a produção, aliás, para o transporte de grãos e minérios, pela quantidade, pelo volume, e tem um efeito não só de se tornar um referencial de preços para os demais modais, como também para permitir que
que nós tenhamos uma manutenção mais barata das rodovias brasileiras. O Brasil lá atrás, devido ao fato que nós começamos a produzir automóveis num determinado período da nossa história, nos anos 50, optou pela rodovia por razões óbvias. Essa opção não é a melhor opção para um país continental com as riquezas que o Brasil tem. Daí porque hoje nós nos esforçamos bastante, tanto através dos dois PACs, quanto agora depois através dos planos de concessão, para investir em ferrovias. A Transnordestina, ela integra uma forma de ligação logística no Brasil que é transversal, né? Ela integra o que a gente poderia chamar da coluna da espinha de peixe. A espinha de peixe, sendo a norte-sul a coluna central, e a espinha de peixe é aquilo que de fato vai interiorizar a estrutura ferroviária brasileira. Então, eu quero dizer que para mim é muito bom iniciar essa reunião empresarial falando dessa ordem de serviço pela qual nós ampliamos em mais quilômetros os trechos que nós estamos fazendo da Transnordestina. Nós esperamos no horizonte até 2018 que a gente conclua uma parte usável comercialmente. No segundo caso, que é o caso da integração do São Francisco, é muito importante os senhores saberem que na semana passada nós inauguramos a primeira unidade de bombeamento. Uma unidade de bombeamento no São Francisco, ela eleva, a primeira elevou a água do nível do rio a 35 metros. Isso é um custo significativo, porque você faz isso com bombeamento baseado em energia elétrica. Agora, mudará a feição de uma região muito grande. Sei que aqui temos os produtores de frutas que sabem o valor que nós teremos quando você puder irrigar. Então, acredito que também a perenização de 1.000 quilômetros de rio, que é o fruto desta obra, junto com as demais obras de segurança hídrica que se faz no Nordeste, aqui no Ceará vocês são um exemplo significativo, porque eu acredito que tanto o Eixão das Águas quanto o Cinturão das Águas, o Eixão já concluído, mas o Cinturão, quando for concluído, garantirá um padrão de acesso e de abastecimento de água que São Paulo não tem. E hoje, se você for olhar, é uma das capitais, Belo Horizonte com problema, o Rio com menos problema, mas com problema, São Paulo com problema. Então, as grandes capitais do Brasil hoje, elas têm problemas de abastecimento. Então, eu quero saudar aqui os governos que permitiram isso. Os governos estaduais, porque tem muito do governo estadual na definição de obras dessa envergadura. Obras dessa envergadura, ela não ocorre num governo só, ocorre em vários governos. Então, saúdo o ex-governador Ciro Gomes, o ex-governador Cid Gomes, o governador Camilo e os outros governadores que participaram desse projeto, que deram essa consistência. Nós acompanhamos a reunião da presidenta Dilma Rousseff com empresários no Ceará. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.